comprar uma esteira ergométrica que realmente seja boa não é uma tarefa nada fácil. Por isso, nós do Comprovalio vamos falar sobre as 5 melhores esteiras ergométricas do mercado atualmente. Mas antes de conhecermos o top 5, não se esqueça de deixar o seu like e se inscrever no canal. Isso nos ajuda muito a continuarmos trazendo guias de compras toda semana para você. Começando pelo quinto lugar, nós temos a Polimet EP1600. Desejando comprar uma esteira ergométrica boa e barata? Deixa eu te apresentar essa aqui então. Com um design moderno e estrutura com recursos sofisticados, esta belezura possibilita que você camine tendo o resultado de um trabalho intenso com menor impacto e muito conforto, mantendo a saúde e a boa forma de um jeito simples e eficiente. Sendo ideal para se exercitar a qualquer momento e durante o tempo que desejar, ela possui um motor com 1.6 HP, visor digital e capacidade para até 110 kg. Além disso, o aparelho conta com as funções no painel como medidor de velocidade, medidor de calorias, distância percorrida e medidor de tempo. A esteira é vendida entre R$ 1.789 a R$ 1.925. E o link de compra mais barato e seguro está na descrição. Partindo para o quarto lugar, nós temos a Dream Fitness DR1600. Mas se você está à procura de uma esteira dobrável, essa é a melhor opção. Ajudando você a perder peso de uma forma saudável e prática, o produto atinge uma velocidade máxima de até 9 km por hora, com 3 níveis de inclinação, programa pré-definido de velocidade e sistema de absorção de impactos com 6 amortecedores que preservam as articulações do usuário. Ela é ideal para malhar as coxas, panturrilhas, glúteos e abdômen. Além de também possuir monitor em LCD, com 5 funções, sendo elas tempo, velocidade, distância, calorias, batimentos cardíacos e também a tecla Scan, para você acompanhar o seu desempenho em tempo real. Projetada para uso residencial, a esteira tem capacidade para até 110 kg, sendo dobrável e fácil de manusear. O modelo é vendido entre R$ 1.725 a R$ 1.859. Em terceiro lugar, nós temos a Speedo TR4. Agora, se o seu desejo é ter uma esteira com inclinação, a mais indicada é essa aqui. Compacta e robusta, essa esteira oferece uma lona profissional com ótimo espaço para a prática de exercícios, garantindo conforto e suavidade a cada passada, graças ao sistema de amortecimento integrado. Este modelo possui um painel completo e intuitivo que exibe informações essenciais para o seu treino, como tempo, calorias queimadas, velocidade, distância percorrida e batimentos cardíacos medidos através do Hand Grip. O aparelho também conta com porta-garrafa e suporte para o celular ou tablet, garantindo que você tenha tudo à mão durante o seu treino. Mas não para por aí. Com inclinação eletrônica, a esteira permite realizar treinos mais desafiantes, simulando terrenos variados sem a necessidade de alterar a velocidade. O produto é vendido entre R$ 7.145 a R$ 7.375. E o link seguro com menor preço está na descrição. Indo para o segundo lugar, nós temos a Dream Fitness Energy 2.1. Você precisa conhecer essa esteira ergométrica com até 120 kg. Possibilitando uma caminhada em ritmo constante, esse produto é dobrável e fácil de usar, sendo ideal para quem tem pouco espaço em casa. Ela conta com 6 funções, sendo elas tempo, velocidade, distância, calorias, batimentos cardíacos e programas. Além disso, o aparelho possui 9 programas de velocidade, atingindo até 13 km por hora, garantindo o máximo de eficiência nas suas corridas diárias. O aparelho é vendido entre R$ 2.765 a R$ 1.929. Ocupando o primeiro lugar, nós temos a Movement R1. Sem dúvidas, essa é uma boa opção para quem deseja investir em uma esteira ergométrica custo-benefício. Ela oferece uma ampla variedade de programas de treino, com 36 programas pré-definidos e 3 programas customizáveis, proporcionando diversas opções para atender às suas necessidades e objetivos de condicionamento físico. O display LED integrado permite monitorar o tempo à distância percorrida, a velocidade alcançada e a queima calórica durante o exercício, proporcionando acompanhamento preciso do seu desempenho. Além disso, o equipamento conta com sensores nos apoios para as mãos para o monitoramento dos batimentos cardíacos, permitindo que você mantenha o controle da sua frequência cardíaca durante o treino. É importante
importante destacar que o modelo vem com 3 níveis de inclinação, manual para poder variar a intensidade do seu treino e desafiar os seus limites e alcançar melhores resultados. A esteira é vendida entre R$ 5.372 a R$ 5.629. Mas clicando no link da descrição, você vai pagar bem abaixo desse valor. E então, qual dessas esteiras você está pensando em comprar? Conta pra gente aqui nos comentários. E não se esqueça de compartilhar o vídeo com aquele amigo ou amiga que está querendo comprar uma esteira ergométrica. Vale lembrar que os preços dos produtos mencionados no vídeo podem ser maiores dependendo do período que você está assistindo esse conteúdo, mas todos os links exclusivos estão sendo constantemente atualizados para ajudar você a pagar mais barato e com segurança. Um beijo e até a próxima!